nós aqui, ó. E vou falar, alguns perrengues, mas estamos chegando. Motoquinha com motor todo melecado de óleo, vários vazamentos. Vou falar pra vocês, muito medo eu passei de não chegar até aqui. Mas quem acredita sempre alcança. Já disse que você não tem nada. Quem acredita sempre alcança, meu povo. Vou soltar aqui e depois eu volto a filmar, senão eu vou cair. Voltinha de praxe, aquela voltinha de praxe. Você tá doido, amiguinho? Desligar aqui, senão eu vou cair da mão. Tentar tapar um pouco do vento aqui com a mão, ó. Aí, ó. Guidão de moto, tem fã pelo mundo. 5 anos depois. Mano, você tá doido, velho. Eu tô olhando pra ela e não tô acreditando que nós estamos aqui de novo. Eu nem achava que ela... Eu não lembrava que era tão alta. Pois é, velho. E tá limpo agora. Lembra que a última vez tava bem mais inchada, né? Ó o Igão, ó o Igor. E aí, qual a sensação de chegar? Dá um abraço aí, pô. Não sei se o áudio vai sair bom por causa do vento. Até aqui hoje tá menos, né? Mas é isso aí, galera. Missão cumprida. Agora vamos tirar nossas fotos aí, se preparar, a galera fazer seus vídeos. Depois voltamos aí pro nosso acampamento de hoje. Valeu. Diretamente da mão do deserto, meu parceiro. Dessa vez eu vim preparado, porque eu trouxe até um microfone, que nós é ruim. Você tá doido, amigão? Só que eu não sei se o microfone vai ajudar muito. Então deixa eu ficar contra o vento aqui, ó. Aí, galera, olha quem chegou na mão do deserto pela segunda vez. Graças a Deus, sem problemas, sem fazer raiva, foi ela. Judite é o nome, meu povo. Você tá doido, rapaz. É uma emoção muito grande, galera. Uma emoção muito grande estar aqui nesse lugar. Tô meio que me escondendo aqui, não tô aparecendo muito pra não pegar tanto vento igual pegou da outra vez. Só que antes de ir embora dessa vez eu vou conferir meu vídeo pra ver como é que vai ficar. Chegar mais perto ali, já vai encerrar essa história e vou fazer outro. Rapaziada aí, ó. Já voltamos com vocês. Voltando aqui com vocês aqui, ó. Olha o Igor aí. E aí? Fala aí a sensação de estar aí nesse lugar. Meta alcançada. Você sabe. Nós viemos só na internet. Os outros vindo, os grupos de motoboy de viagem. Tive o privilégio de vir aqui conhecer. E é mais um sonho, né? Nós estamos conquistando. Top demais, né? Fala pra galera aí, vale a pena ou não vale? Todo sofrimento, todo aborrecimento, todo estresse. Quase 5 mil quilômetros. A pessoa tem que vir, treinando lá na estrada e vir, mano. Tem que vir, mano. É isso aí. Não tem só isso dá na viagem, né, mano? Sim. A cereja do bolo. Entendeu? O cara tá emocionado de verdade, galera. Aqui não tem... Top fora demais. Neve, fora de outras paradas. Sim, chegou. Só um minutinho. Ô, Flávio. Estamos aqui agora, galera, com o Guidão de moto aqui, parceiro de viagem da primeira vez. Vai mais lá pra frente da câmera ali. Manda um recado pra galera aí. Fala qual a emoção de chegar aqui pela segunda vez. Cara, é emocionante. Primeira vez eu chorei pra caramba. Dessa vez eu chorei via na neve. É verdade. Lá na Libertadores. Lá na Cordilheira. É incrível poder voltar aqui e hoje feliz.
realizar o que a gente queria ter feito da primeira vez, que é acabar. Sim. Ali. E mostra lá na Prozona lá, ó. É. O que tem lá? De lenha pra gente. Olha lá, galera. Hoje vai ter até fogueirinha e tudo aqui. Hoje nós vamos realizar o nosso sonho de 2019, que era ter dormido aqui. Então, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Isso aí, ó. Tifã pelo mundo, Guidão de Moto e Igor. Mais uma meta da viagem concluída. Tamo junto, galera. Agora deixa eu tirar minhas fotos também. Valeu. Aí, chegou o cara. Eu ia filmar ele vindo ali, mas não deu tempo não. O homem da lenha, a moto da cozinha e o Igor. O cabo da água. Vamos dormir aqui hoje, galera. No meio desse valezinho aqui. É o melhor lugar, acredito. Porque nós estamos cercados por as montanhazinhas aqui, ó. Então vai bater aí e o vento vai passar por cima da gente. É nóis. Valeu. Isso aí, galera, ó. Comida tá quase pronta, arrozinho, feijão, saladinha tá aqui. Tem até um suquinho hoje, sardinha coqueiro, ó. E olha onde vai ser o nosso banquete hoje. No meio do deserto, ó, rapaziada aí. Boa pra nós. Com a sozeira ainda. Você tá doido? As motocas já tá ali. Depois eu vou fazer um vídeo quando escurecer mais, que o sol não tá deixando ver direito. Agora vamos comer, que a comida aqui esfria rápido. Depois eu volto com vocês aí. Valeu! But I do what I think is right. Can't handle you on my worst days. I lost too much. That's why I don't celebrate my birthdays. I lost too much. That's why I've been falling the earthquakes. I lost too much. É, galera, parece cena de filme, mas é realidade. Olha só, fogueirinha e essa paredinha de pedra, a gente montou pedra por pedra, não tinha nenhuma aqui, ó. Da hora, né? Olha o Igor ali, ó. Nós estamos no meio do deserto aqui, a uns 4 km da mão do deserto, acampados, curtindo uma fogueirinha, o Charlie Brown, mano. E o Nargas. Top demais. Eu acho que de longe, esse camping aqui tá sendo melhor porque é na mão do deserto. Mas pareou mais ou menos com o que eu fiz no Iramutã, mais um amigo meu lá. Foi muito top também. Só que esse é fora do Brasil na mão, né, velho? Então... É lá no Moranga, é. Da hora, mano. Aí, ó. Tamo junto. Lidão ali. Provavelmente vocês só vão ver essa história, a gente já vai estar chegando quase por uma marca quando a gente postar, porque nós estamos sem internet aqui. Mas eu acho que é amanhã de manhã. Então é isso. Valeu, pessoal. Valeu. Bom dia, meu povo. Provavelmente vocês não vão ver nada desse céuzão maravilhoso que nós estamos contemplando aqui, ó. Aquela bolinha lá no céu que vocês estão vendo na tela é a lua. E tem muitas e muitas estrelas aqui no céu do Atacama. Realmente. É muito top, galera. A gente dormiu aqui na mão do deserto. Acho que eu mostrei só chegando. Não mostrei a gente acampado. Não, mas vai sair um videozinho aí que antes desse. Que nós fizemos até fogueira. Judite tá aqui, ó. Quase não dá nem pra ver nem a moto, mano. Tá louco, tá escuro pra caramba. A GoPro de noite ela não clareia nada. A Bros do Guido. O Guido tá aqui do lado. E o outro tá aqui do outro lado. E é isso, galera. Começamos a desmontar agora o acampamento, fazer um cafezinho e seguir viagem aí. Hoje a gente vai passar lá no Magic Bus. Vamos ver se vai dar bom acampar lá. Se nós chegar muito cedo, nós vamos tocar mais pra frente. Bom dia, bom dia, bom dia! Quem um dia na vida teve a oportunidade de escovar os dentes no meio do deserto, ó. Onde nós acampamos? Ah, a fogueirinha ainda tá mais ou menos. Os caras acabando de arrumar as motos. Fazendo um cafezinho e escovando a porcelana. Top demais, galera. Quem tiver a oportunidade de viver essa experiência viva, que é a única na vida. É, não espero. Fala aí. Não, porque a vida
passa e você pode perder a oportunidade. Da hora, né? Nós chegamos aqui ontem cedo, aí... Mano, vamos ficar aqui. Achamos umas lenhas na estrada, pegamos um pallet, desmontamos, fizemos uma fogueirinha top aqui, ó, com a paredinha e tudo. Sensacional. Então, é isso. Terminar de tomar esse café pra nós ir pra estrada. Valeu. Ó o Igor ali, ó. Boa pra nós. Bom dia. Valeu, valeu, galera. Isso aí, galerinha. Bom dia, bom dia. Mais um camping aí. Fazendo aquele cafezinho aqui, rapaziada aí, ó. Cadê o Igor? Tá ali. Bom dia pra nós. No meio do deserto, vamos tomar nosso café. Estamos a uns 3 km da mão. A gente saiu para dentro do breu aqui. Montamos nossas barracas, passamos a noite, fizemos janta. Graças a Deus, tudo tranquilo, tudo legal. Só mostrar um pouquinho rapidão aqui para vocês do cenário onde a gente ficou. Top demais, mano. Top demais, demais mesmo. Então é isso. Só para registrar aí o momento e a passagem para jogar no Instagram depois. Valeu, vamos embora que a hora tá passando, a hora voa. Pessoal, chegamos aqui no Magic Bus. Fiz um puta de um vídeo lá dentro. É só uma carcaça, como vocês estão vendo daqui. Achei que tinha filmado bem o ônibus, não filmou. Eu vou até dar uma volta lá só pra vocês verem rapidinho, que eu achei que tava filmando e não tava. É o ônibus do deserto aí, como no filme lá do Na Natureza Selvagem. Vou mostrar aqui rapidão. Aí, ó. Simplesmente uma carcaça de ferro, alguns assoalhos de madeira. Uma galera legal já dormiu aqui, o Tibola, Alex Tibola, Crônica de Viajeiro. E mais algumas pessoas aí, que eu não sei quem já dormiu aqui, mas dormiu bastante gente. Nós ia dormir aqui, só que agora é 2h10, 2h20. Aí tá cedão, a gente vai voltar para São Pedro de Atacama, fazer um câmbio lá e dar uma andada pra gente pegar um camping hoje. Então... momento registrado, ônibus concluída a missão. Agora vamos seguir viagem. Galera, passar as informações para vocês aqui, ó. São 6,5 km de estrada de chão, depois que você sai do asfalto. Tem um trechinho que é mais ruim, aqui é melhorzinho, tem outro trechinho mais ruimzinho, que é muita costela de vaca, mas vinha devagarzinho, dá para vir tranquilo, bem tranquilo. Qualquer moto dá para chegar aqui no ônibus. E se você colocar no GPS também, o GPS ensina certinho, beleza? Então bora que bora. E aí vem a galera, saindo da entrada do ônibus mágico, ó. Bem no asfalto aqui, você vai... A primeira entradinha da hora que tiver para sua esquerda é a entrada do Magic Bus, galera. É só seguir reto que você sai lá de boa. We'll be right back.
Fala galera, São Pedro de Atacama é o palco. E olha a invasão aqui, ó. Olha o tamanho dos monstros. Vem cá, vem. Você tá doido, rapaz. Mano, tomando bichão e é mansinho, ó. Não apoio. Tamo aqui. Tamo aqui aguardando sair o dinheiro da Western Union, que nós fez a transferência agora, esperando compensar a grana aí. Pra nós ir pegar um hostelzinho hoje. E apareceu três lobos aqui do. Olha o tamanho das crianças. Já voltamos aí, galera. Tamo junto. Valeu. Só pra mostrar pra vocês onde nós estamos. Tchau. Fala, galera. Depois daquele perrengue doido, nós fazendo câmbio na Western Union, procurando Wi-Fi, que nem sinal nós tem aqui. Conseguimos sacar dinheiro na Western Union. Conseguimos achar um hotelzinho. O Guidão aí, ó, se preparando pra tomar banho depois de 4 dias. Meu amigo, vai ser quentinho aí. A água tá saindo preta, a água nossa, velho. Você tá doido. Mas graças a Deus... tudo certo até aqui, se Deus quiser, até nas nossas casas. Deus vai levar nós em paz. Quer dizer alguma coisa aí? Não, só agradecer porque tá sensacional, velho. Nossa, hora, melhor viagem. Galera, mano, eu tô, tipo, acho que eu tô com uma emoção, não vou dizer maior do que a primeira vez, porque não tem como, né, se tá saindo do país da primeira vez. Mas nós estamos fazendo coisa nessa viagem que a gente não fez as outras, nós foi no ônibus. A gente programou e acabou não fazendo. Exatamente. Isso, nós tínhamos programado na outra e acabou não fazendo porque não deu certo. Agora nós estamos fazendo tudo... o que a gente deixou pra trás na outra. Então é isso. Só se inscreve, deixa o like. De fã pelo mundo, Guidão de moto aí, ó. Fortalecer a gente. E incentivar nós a fazer mais vídeo, galera. Porque dá um desânimo, viu? É, né? Você faz um rolê da hora, mostra tudo aí pra galera. E tipo, 200 visualizações. A gente podia estar lá agora na rua curtindo. Só sem se preocupar em filmar. Exatamente. Aqui, filmando os perrengues. Filmando tudo que acontece. É isso aí. Pra mostrar e incentivar vocês a fazerem a mesma coisa. Exatamente. Então, deixa, senta o dedo no like, como diz alguns aí. É. E compartilha, que é mais importante que o like até. Exatamente. Um cara que não conhece o canal, fala assim, mano, você conhece esses caras, compartilha. Falou, cara, filho. Guidão de moto de fã pelo mundo e Igor. Tá até de samba canção aí, Guilherme. E agora, tá recuperado? Suave. Nada melhor que um banho, velho. Vai lá, Guidão, vai lá. É nóis, galera. Até mais tarde com mais imagens pra vocês. Tchau.